quero quiropraxia. Segue nós. Tudo bem. Ótimo, garoto. Ótimo, garoto. Nossa, nem fui, já foi. Vou ficar soltinho, soltar mais um pouquinho. Beleza. Nossa. Foi até antes também. Senhor. Deixa eu ver se eu te chamo. Só um pouquinho. Ótimo. Pode soltar bem, né? Isso. Relaxa um pouquinho. Solta um pouquinho. Solta mais, então. Confio. Ótimo, garoto. Ótimo, garoto. Foi ótimo. Ótimo. Descer aqui, tá? Inspira. Solta. Aí. Boa. Daqui pra baixo. Boa. Aí. Isso. E volta. Padangue.
delícia! Tá bom? Aqui um saltinho. Também soltinho. Soltinho.